Pessoal, eu quero ver agora, hein? Como é que é isso aí? Quem sabe? Quem sabe? É os dedinhos? Como é que é? Como é que é? Como começa? Ele não sabe qual que é o começo da música. Não sabe, hein, Gilmar? Não sabe. Quarta-feira, a partir das 7h30 da noite, saindo ali da rotatória do 22 em frente à pista do skate, hein? Lembrando que aqui tem o nosso primeiro passeio só músicas infantis, hein? Pra agitar a criançada, hein? Yeah.
hoje aí? Vai se preparar então, hein? Vai ver aí quem se vai ser dançarino pra hoje, vamos ver.